E aí, turminha, tudo bem? Hoje tem festa de Halloween. A gente tá indo pra festa agora. Não estamos prontas ainda, calma, calma. A gente ainda vai fazer maquiagem, vamos decorar uma mesa lá de doces e salgados e nós vamos mostrar pra vocês. Eu já tô aqui com o Vini e com a Bela. A Bela ainda vai se trocar, né, filha? Ela vai ter uma fantasia surprise. Depois eu mostro pra vocês. Até lá. Tcharam! Estamos de maquiagem pronta e vou mostrar para vocês a mesa que a gente preparou com alguns detalhezinhos, um bolo e depois nós vamos tirar fotos. Olha lá a mesa. Dedinhos de bruxa. Os olhos aqui é o tacho da bruxa com os docinhos que as crianças vêm pegar, né? Aqui nós temos umas lápides já prontas, né? Com seus respectivos donos. Temos caveirinhas. Bolsa preta de caveira? Obrigada. Temos os olhos. Tem os dedinhos das bruxas. Das bruxas. Ai, meu Deus, já temos crianças subindo. O que que vocês querem? Queremos travessuras, Nana. Ninguém quer Ah, meu gostosuras aqui, Deus. hein? E agora? Nossa, mano, tem um. Ah, vou tirar gostosura. Um beijo, com uma espada na minha. Camila, ela acha que todo mundo é sem noção. Essa molecada que ela assim. E a minha assim. Queremos o quê? A molecada tá quase morta, Mila. O que vocês querem? Alô, câmbio, é nóis, hein? Atividade. Acende a vela, acende a vela. Pega o isqueiro ali, Vini. Ah, acende aí. Fala, Foguio. Foguio. Capetinha vai dar o Foguio agora. Aí eu. Com uma galinha, fala, minha tia, dá uma maquiada. Com Maguari, paga nós. Maguari, paga nós. Ai, cadê a turminha? Só tem você? Vocês não vão continuar? Não, você vai ficar bem. Ah, é? É. Não tem nos outros prédios? Ah, mas... Vamos ficar bem aqui, né, cara? Eu tô aqui, eu tenho uma coisa. Iago! Ah, é? Vamos ficar por aqui, vai ficar por aqui. Ah, meu Deus! Não, vai, meu, continua aí, ó, larga a mão. Ó, esvazia aí, ó, os seus coisas. Torta que eu fiz ontem, que vocês viram fazendo. Vou começar a tirar os pedaços. Dois andares,
Iluminação zero. Muito andar descendo, né? Na escada, olha aí na fila. Vai ali na parede. Isso, essa porta, hein, velho? Você nem comeu? Eu comi lá em casa ontem, né? É. Nós fizemos duas. Vai lá, Iaco. Vai ver ela. Vai lá, vai lá. Ó, tira de frente, casa. Só não come ainda, só põe na boca. Só põe na boca. Todo mundo, um, dois, três e... Conseguiram, todo mundo. Agora eu vou. Você tirou, Nana? Tira mais de perto. Tira de dois em dois, Nana. Tira esse suco da boca, põe o negócio. Põe o... Giovana, põe o olho pra sair na boca. Vai, Isabela, com a Giovana ali, ó. Vai ali, Cagi. Ah, Giovana, não deu tempo de tirar. Vai ali. Vai na outra. Você conseguiu tirar da Bela, não? Vai ali, agora eu vou tirar. Vai, Gia. Eles comeram um olho. Meu cérebro, viu? Opa! Ó, tem mais monstro aqui? Eu acho que esses monstros já passaram aqui. Deixa eu dar, deixa eu dar. Ó, um pra cada, só que tá acabando, tem que dar pra mais criança. Não, Guy Fawkes aí. Deixa esse papel aí, pra eles. Entenda aí, Guy Fawkes, mano. Ó, os monstros aí já passaram aqui. Tá com medo de vingança, mano. Foi os primeiros. Ó, vai dando um pra cada um. Fazendo o somzinho do Halloween de noite, mano. Ó, recheado. Cérebro recheado. Legal, hein? Viu? Não era da criança? Cérebro. Tem mais um aqui. Ela comendo o doce da criança. E a pá. Nossa, mano, vão enfiar a naipa no meio da cabeça da caveira. Vai matar a caveira, mano. Deixa o caveirinha, venha trabalhar. Tirar uma foto. Alguns momentos depois. Thank you.